Então é assim, ninguém que gosta de picante tem que acabar os seus dias sem provar todos os picantes que há. Aquilo que eu fiz foi online, encomendei os 10 maiores picantes do mundo. Estão aqui. Já chegaram? Estão aqui. Entre todos, para quem sabe o que é que eu estou a falar, o mais picante de todos é este estupor, chamado Carolina Reaper, ou Ghost Pepper, e isto vale assim tipo 2.8 milhões de unidades Scoville, que quem sabe o que eu estou a falar, entende que isto é tipo 200 vezes mais picante que um jalapeño, que é 300 vezes mais picante do que a pimenta normal. Portanto, eu estou para aí 6 bilhões de números acima daquilo que devia, e aquilo que eu tenho que fazer, e vou fazer, é provar, e é comer um, senão não conseguia viver comigo. So, já tenho aqui tudo necessário, só falta uma coisa, que é, em caso de emergência, só há uma coisa que consegue atenuar o picante. E isso é vinho branco. Ou não? Mas vamos ver o que acontece. It goes nothing. Não, saboroso. Sente-se o picante. Sente-se o picante. Ou melhor, não se sente nada. Shit. Sente-se muito calor. É muito saboroso. Shit. Oh God. Está muito mal. Tudo está a queimar. Tenho o cabelo a arder. É uma experiência que toda a gente devia... Não te rias. Isto é muito. Isto é mesmo muito. Preciso... O que é que me deu? A sério. Ai! Não adianta nada.